Mundo giro, io ci mi chi ha detta. La pupa tu. Io passe a serna, non era ella che io deveri amà. Non era ella. O che io deveri amà. Quanto, quanto tempo eu perdi? Bem louco, né? Ô? Ela terminou comigo, faz um mês, já arrependeu. Entrei, galera, entrei pra não jogar. O outro bugadão já lá na frente, ó. Double kill.
tamo clicando. Sucesso. Eu sei quem trama e quem tá comigo. Cansei de dar moral pra falso amigo. A ingratidão é a virtude dos fracos. Eu não sou daqueles que cospe no prato. Vou na fé, tô firmão, tranquilão, tô na paz. Dá licença aqui que eu tô correndo atrás. Tu lembra dos menores que você tinha de mané. Hoje a firma tá de pé. Tá em construção o castelo da fé. Tô vendo os invejosos voltando de ré. Toda positividade
Yeah.
Essa letra pra te incentivar, mas se você me dá, vai fazer falta.
Se teu hobby é sentar, não vou te criticar. Pede parabéns, parabéns. Mas preciso de você pro rolê valer. Então senta bem, senta bem. Olá, então sarra, então sarra. Bunda no chão, bunda no chão. Então sarra, então sarra. Então sarra, a bunda no chão, bunda no chão. Então sarra, o corpo é som, o corpo é som. Rum dum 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 dum. Favelado, elegante, largado no toque da nave, desabilitado de mercado. Trabalho, nunca mais em pé, e por um de graças de caralho.
there's something mysterious about the concept of like a crazy cat. I took that symbol and applied it to my character, Doja Cat, being reclusive and locking myself away. Those are my most curious times. I'm a gun.
Thinking I could see through it, lost behind, but we ain't prove it, so maybe I'm not. But I'm only human after all.
desse jeito de cada um que a Casa Bahia se inspira, se transforma.
YouTube Premium.